Preços internacionais da soja não devem reagir no curto prazo. O Vlamir Brandalize é quem traz os detalhes pra gente. Você já acompanha o Paracatu Rural no YouTube? Inscreva-se em nosso canal, marque o sininho, convide os amigos também para acompanhar. É só compartilhar os vídeos com eles, beleza? Mercado Agrícola. As cotações da soja caíram durante a terceira semana deste mês de junho. Segundo pesquisadores do CEPEA, a pressão vem sobretudo da maior oferta no mercado spot nacional, resultado do encerramento das atividades de campo da safra 23-24 aqui no Brasil e também lá na Argentina. Diante disso, parte dos sojicultores mostrou interesse em negociar maiores lotes da temporada atual, até mesmo para liberar espaço nos armazéns para a entrada da segunda safra de milho. Além disso, a demanda externa pela soja brasileira diminuiu nesta última semana, essa terceira do mês de junho, influenciando também nas quedas dos prêmios de exportação e dos preços domésticos. Por outro lado, a valorização do dólar frente ao real limitou as baixas aqui no Brasil. Agora, Vlamir Brandalize, consultor de agronegócios, traz para a gente mais informações da soja e ele fala dos preços da oleaginosa que não devem reagir nesse curto prazo. O fim da colheita na América do Sul faz com que os olhares se voltem apenas às lavouras norte-americanas. Por lá, as condições e a qualidade das lavouras são boas, o que traz pressão baixista para o mercado. Aqui no Brasil, a alta do dólar, mesmo com cenário de desvalorização das cotações, faz com que os negócios sigam acontecendo. Começamos o comentário de hoje com a situação da safra americana, do mercado internacional. Soja americana vai bem e com isso o Chicago vai mal. É pressão, né? Nesse momento o mercado praticamente ele é só para o umbigo americano, né? Safra brasileira na América do Sul praticamente colhida, safra do Brasil colhida, da Argentina colhida. E agora o olho gordo em cima da safra americana. Clima americano tem sido regular e nesse momento plantio americano 97% das lavouras plantadas. Semana passada era 93%, o ano passado era 99% e a média 95%. Ou seja, plantio americano na reta final, pouquíssimo para plantar nesses próximos dias. Illinois, maior estado produtor, 96% plantado, a média 94%. Ali, Iowa 99% dentro da média histórica, 90% das lavouras americanas germinadas, a média é 87%, mas o mercado olha muito agora porque já tem 8% de lavouras em florescimento, a média é 6%, então isso acaba pesando porque as lavouras vão evoluindo rapidamente e a condição de clima é favorável, com chuvas regulares, condições boas por lá. Havia uma expectativa de calor, de corte de chuvas e não se confirmou. A massa de chuvas entrou do Canadá sobre grande parte do meio oeste e melhorando as condições por ali. Nesse momento, 67% de lavouras estão boas e excelentes. Um pouco inferior à semana passada, que era 70%. Essa queda de 3 pontos não refletiu em nada no mercado, porque o ano passado tinha 52% de lavoura excelente. Esse ano é 67% agora. E como tem indicativos, está chovendo nos Estados Unidos e as temperaturas estão dentro da normalidade de 15, 18 a 30 graus, ou seja, temperaturas de primavera nesse início de verão, isso dá uma condição boa para essas lavouras que estão entrando na fase de florescimento e crescimento vegetativo. E aí o mercado de Chicago pressionado já perto dos 11 dólares. A resistência, o suporte continua nos 11 dólares, a resistência da maioria dos meses agora é 11,50 e a resistência fortíssima aos 12 dólares nesse momento tem poucas chances de ser superado aí nas condições que estamos no mercado atual. Com isso, as cotações em Chicago têm ficado aí os meses aí de setembro, novembro, perto de 11,10, 11,15, 11,20. Perdeu os 11,20 do suporte, mas o geral está suporte 11 dólares nesse momento e pouco fôlego para uma reação no curto prazo. Com relação ao mercado brasileiro, seguimos aí com os embarques, exportação
segue a todo vapor. Na comercialização brasileira, nesse momento, 94 milhões e meio de toneladas negociadas, uma safra potencial projetada de 148. O normal seria estar com um pouco mais de 100 milhões e 500 mil. Estamos um pouco abaixo, mas houve um bom ritmo de negócio nos últimos 40 dias. O produtor aproveitou vendendo aí, aproveitando a alta do dólar, né, que já está rondando a casa dos 5,50. Segundo a Cessex, o acumulado das três primeiras semanas de junho, a soja está com 10.991.200 toneladas embarcadas. No mês de junho todo do ano passado, foram 13.745.3 mil toneladas. O acumulado de janeiro até agora, segundo a Cessex, 73,4 milhões de toneladas. No ano passado era 74 milhões de toneladas. Lembrando que no ano passado tivemos um recorde histórico de produção e de exportações. O complexo soja todo já faturou 5.549.8 milhões de dólares. Pouco mais de, já passando dos 30 bilhões de reais em faturamento. Esse é o setor da soja, que é o maior produto da pauta brasileira na exportação. O governo quer meter um pouco na mão desse jarro aí, achando que isso é tudo dinheiro que vai para a mão do produtor, sendo que nesse ano uma grande parte desse faturamento é custo de produção. Pouco está sobrando de margem efetiva real. Mas o setor segue bastante competitivo, de olho no mercado futuro, e certamente dá indicativo que vai continuar em crescimento. É isso que a gente está sentindo com relação à nova safra. Produtores correndo atrás dos insumos, vendo que os insumos seguem com pressão de alta, como a gente já vinha comentando. A relação de troca um pouco mais apertada, e o produtor não quer perder o cavalinho encilhado da relação de troca, que vai tentando escapar. E aí, beleza? Antes de você ir embora, vai lá, inscreva-se em nosso canal no YouTube, Paracatu Rural, marque o sininho. Se estiver no Spotify, Deezer, TuneIn e outra plataforma de áudio, siga também o nosso conteúdo. Instagram, arroba Paracatu Rural, Facebook, Telegram, também no canal do WhatsApp, é só pesquisar Paracatu Rural. E ainda tem o site, paracaturural.com, que você pode cadastrar seu e-mail. Vai lá, cadastra o e-mail, você não vai perder nada, nada, nada do que a gente publicar. E se quiser, ainda pode colocar a nossa página, o nosso site, como sua página inicial, no seu navegador favorito. Acompanhe o Paracatu Rural por todo lado, hein? Te espero! Você já ficou nervoso com a forma pela qual alguém reagiu a algo que você fez? Tipo aquela onda de pânico quando você quebra algo que pertence ao seu irmão, por exemplo? Ou aquela sensação de aperto no estômago quando o professor pede para poder falar com você depois da aula? Ou então aquele pânico que você sente quando faz algo que os seus pais não vão aprovar? É natural evitar enfrentar as consequências das nossas más decisões. Mas nós não precisamos adotar essa postura com relação a Deus. Não precisamos nos perguntar como Ele responderá ou qual punição Ele nos dará. Pelo contrário, nós podemos ter a certeza de que quando confessarmos os nossos pecados por termos feito coisas diferentes daquilo que Deus mesmo diz ser o melhor, Ele virá ao nosso encontro com o perdão e um caminho para a gente seguir. Então, hoje pratique o ato de confessar. Reserve alguns minutos, converse com Deus sobre qualquer coisa que você evita falar. Você pode ter certeza de que Ele vai te receber com amor, com perdão e com bondade. Esse devocional faz parte do plano de estudos Vida Após a Morte do aplicativo Bíblia.com. Muito obrigado pela sua atenção, Deus te abençoe e até o próximo encontro. Tchau, tchau. Acorda de manhã para prosear no mundo do campo, as notícias escutar. Vem com a gente em toda a região com o seu programa Paracatu Rural. Tem notícias, informação e o mais importante, sua participação. Programa Paracatu Rural. Programa Paracatu Rural.